Cartão azul Visa Infinity, será que ele ainda vale a pena? Cartão esse que foi queridinho por muito tempo aí de influenciadores por fornecer uma passagem cortesia nacional e uma cortesia internacional para destinos operados pela Azul, ou seja, você poderia ter uma cortesia para Lisboa ou Paris e ainda com voucher de upgrade para executivo para você e para sua cortesia. Ou seja, é um cartão que se você batesse a meta de gastos, enfim, se pagava tranquilamente. Só que Dona Azul resolveu mudar completamente o regulamento para adquirir esse benefício chamado Companion Pass, ou seja, hoje você precisa de mais pontos e, além disso, agora diz que para você conseguir a cortesia, a passagem deve ser resgatada em dinheiro, mudanças que vão ser efetivas a partir de abril de 2024. Minha pergunta é, será que ainda vale a pena? E eu digo sim, sem enrolação nesse vídeo, que vale muito a pena. Porém, você tem que se encaixar em um perfil de pessoa, em um perfil de gastos que realmente você vá colher os benefícios e que de fato vai valer a pena. Nesse vídeo, a gente vai fazer aqui um breve resumo nas mudanças que foram feitas nas regras desse cartão, na qualificação do Companion Pass, que é justamente essa cortesia que te leva para um destino nacional, um internacional da Azul, com voucher de upgrade para executiva, e também uma análise detalhada de como ficaria esse resgate que vai poder ser feito apenas em dinheiro para gerar a cortesia. Será que ainda vale a pena? Então fica comigo nesse vídeo para que você entenda os riscos, os cálculos, para quem vale, para quem não vale. E se você quer ajudar mais pessoas a decidirem se vale ou não, para que elas não percam dinheiro à toa, né? Não percam tempo solicitando um cartão que não vale para elas, já se inscreve e deixa seu like no vídeo, porque assim ele vai chegar para mais pessoas tomarem boas decisões em relação a esse cartão, seja para ter um ou para cortar ele. Oi, falando um pouquinho sobre o cartão. Então, um cartão emitido pelo Banco Itaú, renda mínima comprovada de R$10.000, mas muitas vezes concedem ele, mesmo que você não tem a renda mínima, pontuação de 3 pontos do dólar direto no programa Tudo Azul. Lembrando que por várias vezes no ano passado e até hoje, até o dia 31 de março, esse vídeo vai sair um pouco antes, tá fazendo uma pontuação turbinada aí de 5,25 pontos por dólar. Isso para quem está dentro do clube Tudo Azul, é assinante do clube Tudo Azul. Então ele tá dando mais ou menos 5,1 milha por real. Vamos deixar assim, tá uma pontuação bem legal. Além disso, ele vai conferir o status diamante no programa Azul, que dá direito a bagagem despachada, check-in preferencial, escolha de assento, além de desconto no resgate com pontos e também desconto na compra de milhas e passagens. Então, se você comprar pontos direto ali no programa da Azul, quando tem aquelas promoções absurdas de desconto de 70%, de até 75%, você consegue ainda 10% de desconto adicionais se você utilizar esse cartão, assim como compra de passagens na tarifa pagante, você consegue 10% de desconto. Então, ainda um cartão muito poderoso, principalmente se você voa bastante de Azul, se você utiliza muito programa de fidelidade Tudo Azul. Fora outros benefícios, como acesso à sala VIP lá em Campinas, o embarque internacional, tem também a de Congonhas, que é uma parceria ali com o Banco BRB, entre outras possibilidades, como aluguel de carro na Unidas, mas não vamos nos ater a esses benefícios. Vamos focar aqui no tal do Companion Pass. E o que é o Companion Pass? É um benefício que, sob meta de gastos, ok? Então você pediu o cartão, a partir daí já começa a contar seu ciclo, tá? Você, se bater essa meta de gastos, vai ter uma cortesia nacional, ou seja, você emite uma passagem para você e você ganha outra. Pode ser ida e volta, vai valer mais a pena, e tem que ser voo operado pela Azul, assim como uma cortesia internacional e mais 2 vouchers de upgrade para executiva mediante disponibilidade nos voos Azul. Então daria para você ir de executiva para Fort Lauderdale, mais ou menos a mesma coisa que Miami ou Orlando, ou então Paris, ou então Lisboa. Conseguiu o voucher para ir para executivo, uma executiva de verdade, a da Azul, nos aviões A330, principalmente, que você vai em reclinação total do assento, deitadinho. Já peguei uma vez, foi bem legal a experiência. Só que esse voucher só está disponível na tarifa I. Depois a gente fala sobre o processo de conseguir aí esse upgrade, o que, que eu recomendo para você conseguir. E o que, que acontecia? Para você conseguir esse benefício sob essa meta de gastos, na verdade, o que você precisava era conseguir, no ciclo de 12 meses, a partir da aprovação do cartão, conseguir 50.000 pontos através do uso do cartão de acordo com a pontuação nominal.
ou seja, a pontuação de 3 pontos por dólar. Então, se está tendo uma campanha de bonificação de mais pontos agora, não entra esses pontos extras, não entra a campanha de bonificação, entra apenas os pontos acumulados de acordo com a descrição nominal do cartão, lá, por exemplo, no site do Itaú. Então, de 3 pontos por dólar, tá? Só que agora mudaram. Então, agora você precisa de 100 mil pontos para o upgrade para a classe executiva, de acordo com aquela pontuação nominal de 3 pontos por dólar do cartão, e vai manter os 50 mil pontos para o resgate de cortesias nacionais e internacionais. Vamos lá, vamos deixar um pouco mais claro. Agora, para conseguir o voucher de upgrade para a executiva, você vai precisar gastar, para chegar nesses 100 mil pontos que vão liberar os vouchers, 33 mil dólares, mais ou menos, no espaço de 12 meses. Que daria mais ou menos 167 mil reais e que daria uma fatura mensal equivalente a 13.800 reais. Então aumentou pra caramba. Isso para liberar o voucher de upgrade para executivo, os dois vouchers, ok? Já para garantir as cortesias nacional e internacional, seriam os 50 mil pontos através da utilização do cartão com a pontuação nominal de 3 pontos por dólar, que daria, já resumindo, o equivalente a uma fatura de mais ou menos 6.650 reais por mês. Mas lembrando, aqui já fica uma grande dica desse vídeo. Você pode emitir até 5 adicionais gratuitos desse cartão, então colocar para sua irmã, para o seu pai, para sua mãe e ajudar a atingir as metas de gastos. Só a pessoa, às vezes, que você está pensando em colocar aí no voucher de upgrade da executiva e também na cortesia, talvez ela possa ter um adicional para ajudar, né, vocês conseguirem cumprir esse papel. Mas ainda assim, é uma fatura alta, ok? E a segunda mudança que revoltou bastante, além de ter aumentado a meta de gastos, é que a cortesia a partir de abril de 2024, ela podia ser gerada por pontos. Ou seja, se você emitir uma passagem com pontos, vamos lá, Viracopos, Lisboa, 120 mil pontos. Beleza, você utilizou suas milhas lá da Azul, suas milhas ou pontos. Você podia emitir a cortesia a partir dessa passagem emitida com pontos. Não é mais válida essa modalidade. Você tem que emitir a passagem no dinheiro para conseguir a cortesia. Então, você está utilizando o cartão ali, acumulando pontos, e não pode utilizar esses pontos para depois gerar o benefício de cortesia. Agora, usa o cartão, gera os pontos, mas você tem que emitir a passagem no dinheiro para conseguir a cortesia. E aí já entra um ponto de atenção. Pelo menos no dinheiro, você consegue 10% de desconto na tarifa pagante. Agora, vamos aqui na minha telinha para a gente ver o exemplo de como é que ficaria isso daí se a gente for para a nova regra. Será que vai valer a pena? Vamos lá. Então, quem ainda não conhece o Google Flights, sabe que é meu buscador preferido de voos. Eu vou fazer aqui uma busca, pode ser Belo Horizonte, não tem problema. Vou colocar o que eu vou para Paris, vamos colocar ida e volta. Aqui eu vou pesquisar qualquer data, quem já viu os vídeos, quem já é aluno já está entendendo o que, que eu vou fazer. E vou limitar aqui pelo azul, que é o que me interessa nessa busca. Então, só aguardar carregar um pouquinho. Beleza, vamos lá limitar agora as passagens da Azul. Estamos aqui limitando. Beleza. Tudo que vai aparecer agora no meu calendário é limitado a Azul. Então, vamos ver aqui o menor preço que eu vou encontrar esses voos com Azul. Tinha encontrado mais barato outro dia, mas não tem problema. Vamos usar esses menores valores que estão aqui. Então, tá saindo aí em outubro para Paris com a Azul, saindo de Confins, talvez de Viracopos esteja um preço um pouco menor, R$ 4.832. Na verdade, está um pouquinho diferente, vamos ver no site da Azul mesmo. Às vezes aparece aqui na busca outros sites. Então, o ideal é a gente ver lá no site da Azul. Vamos pegar aqui essas datas, 9 a 23, vamos colocar lá na nossa barra de pesquisa, Confins, Orly, aeroporto de Paris, que a Azul tem voos para lá, diretos a partir do aeroporto de Viracopos. Vamos replicar essas datas aqui, 9 a 23 de outubro, e vamos ver o valor que me aparece em reais. Vou colocar só um adulto, não tem nenhum problema. Vou aumentar o zoom aqui para vocês conseguirem ver. Beleza. Eu vou aqui, vamos escolher as conexões mais curtinhas, né? Tá tudo tabelado praticamente, R$ 2.446. Olha só, e lembrem aqui quanto que tá custando a executiva, hein? Executiva 11 mil. 9 mil reais praticamente. R$ 9.500 praticamente. Isso que eu defendo que ainda vale. Mas vamos lá. Vamos fazer as continhas. Então, beleza. Ó, esse voo tá um pouco mais caro do que apareceu lá no Google Flights. Mas, tudo bem. Vamos colocar aqui. R$ 2.446, no total R$ 5.148. Só que, a exceção das taxas, aqui, R$ 418, eu vou ter 10% de desconto na tarifa do voo. Então, aqui, ó, R$ 4.730,42 vai ser, na verdade, pagando com o cartão azul, R$ 4.257, mais R$ 418,31 de taxas. Então, eu conseguindo o Companion Pass, batendo as metas ali de gastos,
eu poderia emitir essa passagem aqui para Paris por R$4.675, estou considerando com fins, talvez o Eurocob seja mais barato, e ela vai valer não só para mim, mas para minha cortesia também. Então é como se por pessoa custasse R$2.337 aí de volta para a Europa, acho que um valor mais do que justo. E se você considerar ainda que vai fazer o upgrade para executiva, então um benefício ali que por trecho, R$9.500, pelo que a gente viu de diferença da tarifa de executiva para normal, considerando que você tem dois vouchers, você tem um benefício aí de R$19.000 nas suas mãos, fora um valor relativamente barato para ida e volta da Europa. R$2.300 é bem legal. Então, por isso, eu ainda considero muito bom esse cartão. Porém, é para um perfil, seja sozinho ou com cartões adicionais, vai ter que gastar R$13.890 por mês para conseguir atingir o que é o gasto, ou então o número de pontos qualificador para o benefício Companion Pass. Te dá a cortesia internacional, mais os dois vouchers de upgrade para executiva, desde que emitido na tarifa UI. Já fica informação, inclusive, aqui. Quando você quiser fazer a utilização desse benefício, já faz tudo no call center da Azul. Assim você vê se já tem o direito à cortesia e também ao voucher de upgrade. Não faz as operações separadas, porque se não tiver o voucher de upgrade, você tem que cancelar. Enfim, não vai ser tão legal. Bom, então provado com cálculos aqui que para um certo perfil de gastos vale ainda assim ter esse cartão por conta dos benefícios diamante, os descontos ali na compra de pontos e de passagens com a Azul, ainda acho isso muito válido, mas para você ter o grande benefício que vai contabilizar aí só em vouchers de executiva, mais R$18.000, você vai ter que ter uma fatura aí bem alta, cerca de R$13.890 por mês, a depender da cotação do dólar no dia. Então, para quem tem gastos mais altos, e aí eu sugiro talvez você ter adicionais. Lembrando, o adicional, quem paga a fatura é o titular. Então, quem está utilizando o adicional tem que passar um Pix para você conseguir arcar com a fatura. E lembra, os pontos que você está acumulando aqui, se você estiver inserido num ambiente como o da nossa comunidade, você pode vender esses pontos num balcão de milhas e ainda abater do seu valor ali da passagem. Se tiver interesse em entender sobre milhas, cartões, viagens, emissões a fundo, inclusive, pontos desse cartão aqui, pode entrar na lista de espera da nossa comunidade, que ainda tem grupos de alerta, de emissão, enfim. Para quem gosta de viagem, que quer viajar barato de executivo, é um prato cheio. Bom, eu vou continuar com esse cartão, por mais que tenha sido desleal as mudanças da Azul, com pouco tempo de aviso prévio. Muitas pessoas tinham pedido o cartão, estavam se preparando para deslocar gastos de um cartão para esse daqui, cancelaram os outros cartões. Então achei abusiva a conduta da Azul, mas dentro de tudo que foi gerado das mudanças de regra, fazendo toda a análise, ainda é um cartão para eu que quero ir para a Europa de executivo. Ainda faz muito sentido, ainda faz muita diferença. Se curtiu esse vídeo, ficou claro agora como tomar sua decisão, se vale a pena para você ou não, deixa um like, por favor, assim o YouTube vai entregar esse vídeo para mais pessoas e ajudar elas a esclarecer se vale a pena ou não continuar com esse cartãozinho aqui. E, no mais, confira os outros vídeos do canal para aprender a viajar mais barato. Se quiser um direcionamento, dá uma olhada nos meus links aqui embaixo que eu posso te ajudar nos meus produtos. Não tem tempo para nada? Ok, cota com a nossa agência, que vamos ter o prazer de conseguir a melhor passagem para você. Nos vemos na próxima, tamo junto, valeu!